E aí galera, mais uma dica. Você sabe quanto espaço você usa no seu drive? Então, não é difícil você saber. Se você clicar nas configurações do drive, primeiro aqui é armazenamento. Eu no caso usando 2 GB já em uso. Como o meu drive for education, eu uso 2 GB, mas você pode ficar despreocupado que ele é limitado. Mas se você tiver limite no seu drive também, vai ser 2 GB em uso de tanto. Tanto no total que você pode usar, ok? Depois dá uma boa explorada aqui no, nas configurações do drive, porque tem muitas coisas legais, ó. Às vezes por e-mail, às vezes no Hangout Chat, no navegador. Então é bem legal, eu acho que vale a pena vocês darem uma olhadinha para ver o que tem de bom nas configurações do drive que pode facilitar o seu dia a dia de trabalho, tá bom? Muito obrigado, galera. Até a próxima.